quente. E aí, pessoal, bem-vindos! Nogue daqui! Como é que vocês estão? Está tudo legal? Vocês já devem ter visto o título deste vídeo e ele não começava assim. Quer começar por dizer que eu adoro o YouTube, adoro todo o processo de criação para trazer conteúdo para esta plataforma. Eu comecei, por brincadeira, a fazer alguns vídeos no outro canal, porque sempre gostei de videojogos e de comunicar. Na altura pareceu-me um desafio interessante tentar criar um canal para comunicar com pessoas e tentar que o meu conteúdo chegasse até elas. À medida que o tempo avançou, tudo isto foi ganhando cada vez mais espaço na minha vida e comecei a sentir uma responsabilidade em trazer o melhor conteúdo que conseguisse, com a maior frequência possível. Tentei sempre trazer algo novo, e por causa disso muitos de vocês começaram a seguir o meu trabalho. Com isto tudo e sem querer, o YouTube passou a fazer parte do meu dia-a-dia. Todos os dias. E com o passar do tempo, a minha prioridade tornou-se esta. De criar conteúdo para vos entreter. De pensar no próximo tema. No próximo vídeo. Qual seria o vídeo que vocês gostariam de ver? Qual seria o jogo que eu ia trazer? Como ia trazer? Era paródia? Gameplays? De responder a todos os vossos comentários. De interagir o mais possível com todos vocês. Partilhar o que faço nas redes sociais. Não me interpretem mal. Eu adoro mesmo fazer isto. Pá, gosto mesmo muito de todo o processo criativo. Mas neste momento tive algumas alterações na minha vida. Pá, e não vai ser possível continuar a fazer o YouTube como tenho feito até agora. Hoje em dia, o meu dia-a-dia é muito exigente. Não vou conseguir despender todo o tempo que atualmente despendo para produzir conteúdo para vocês. Quer seja a editar vídeos, quer seja a fazer lives, como temos feito ultimamente. Ainda pensei em só trazer algum conteúdo de vez em quando, mas isso não seria justo nem para mim, que estaria mais uma vez a pensar em tudo o que é que eu podia trazer para vocês. Quer para vocês, porque não seria algo consistente. Prefiro parar por agora, talvez mais tarde volte novamente a produzir conteúdo. Porque é algo que gosto mesmo muito. E cada vez mais acho que o meu futuro passará por gravar e editar vídeos. Mas nesta fase simplesmente não dá para o fazer. Com tudo o que tenho para fazer fora daqui consome muito tempo e é isso que tem de ser a minha prioridade agora. Tentei não transparecer quando gravo, mas passo a vida a correr e a tentar fazer as coisas que têm de ser feitas e, como resultado, acabo por dormir 4 horas por dia. Deixar algumas coisas para trás, outras ficarem mal feitas. Basicamente, tentar em todo lado ao mesmo tempo para conseguir fazer as coisas, isso é impossível. E o resultado é o desgaste e o stress que tenho acumulado desnecessariamente. Porque no final de contas ainda tenho um canal pequeno e dificilmente irá crescer. Por todas as razões, não vale a pena estar a repetir. E isto está a gostar-me bastante, porque o canal está a atravessar um momento super positivo e o vosso feedback está novamente a crescer. Temos feito umas lives bacanas, têm surgido novos Noxers todos os dias, talvez estivesse num bom caminho. E após 2 anos a produzir conteúdo para o YouTube, o canal começasse a crescer de uma forma regular. Mas infelizmente nesta fase da minha vida não pode ser mesmo essa a prioridade. Era mesmo assim que eu estava sexta-feira, pessoal, e a coisa não estava a correr bem. Mas vi este vídeo novamente. If I were to characterize what this new generation of content creators and filmmakers, what we all do on YouTube and everywhere else is we do what we can't. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Que ensina é isto? Vou deixar o link na descrição do vídeo para vocês verem todo. The haters, the doubters are all drinking champagne in the top deck of the Titanic and we are the fucking iceberg. 80, 84, 85, 86, 87, 88, 89. Do what you can't. Epá, fiquei bem demotivado, man. Fiquei bem demotivado apesar daquela negatividade toda que eu ainda tenho. Revi-me neste vídeo e achei para mim, não, Noki, ok, tu és um gajo que vive isto, que gosta de trazer conteúdo, está sempre a pensar em conteúdo de novo, escreve cenas, envia e-mails no meu trabalho para mim próprio, enquanto eu estou no trabalho tenho um que eu já desisti de me lembrar depois, escrevo sempre as ideias e começo a imaginar onde é que vou filmar e como é que eu vou fazer e qual é o assunto. Pá, e isso não se pode perder, portanto é porque eu não quero fazer isso. Portanto, o que é que eu vou tentar decidir? Anacleto, ok, sai a quartas e sábados, já não vai sair, vai só sair sábados, juntamente com o episódio que sai sempre no canal do Azumi e o canal do Style Gamer. Para quem não sabia que isso funcionava assim, vá à minha box, vá ver, porque todos os sábados nós lançamos sempre o episódio e tem as nossas 3 perspectivas. Série Perdidos, claro que vai continuar durante a semana, porque ela já está muito gravada, nós só estamos a terminar, tivemos uma ideia para o fim, se calhar vai ser interessante, portanto, essa série vai continuar, quando acabar, vou ficar com a semana vazia. O meu objetivo assim é tentar trazer se calhar um vídeo ao domingo,
como estes assim, em que eu edito tipo reações, paródias, vídeos sobre o que é que está a acontecer, pá, não sei, mas uma cena assim de vlogs a falar contigo, que me acompanhas e que se calhar curtes-me ver neste registro. Se isso é verdade, deixa aqui nos comentários. E depois jogos. Lives vai ser difícil. Lives, se eu fizer lives, vai ser só tipo aviso na véspera. E eu queria dar continuidade, por exemplo, a Beyond Two Souls. Queria continuar Horizon. Não sei se eu vou ter tempo para planear a live para estar a fazer, porque depois que já tenho saído aqui, sou interrompido. Portanto, se calhar vocês, em vez de terem uma live 2 horas, depois a meio tenho de parar, ou então ela vai começar mais tarde e depois tenho de sair também. Vai ser complicado. Não vou dizer que não faça, porque eu gosto muito. Mais uma coisa a contribuir para o seu falecimento. Mas pá, assim, eu sinto-me realizado a fazer os vídeos que eu faço. Curto bué de ver os vídeos. Portanto, pá, olha, vou pôr na net, vou pôr no YouTube e vocês depois veem se quiserem, se não quiserem não veem. Pá, a solução que eu vejo aí, que eu já tinha pensado numa série bacana, era tipo jogos random, experimentar, indie, e se calhar vocês sugeriam-me indies também, eu trazia tipo, ou um, ou dois, ou três, vídeo mais editado, e pá, e lá está, aí conseguia ter um bocadinho de tempo hoje, um bocadinho de tempo amanhã, e se calhar tudo somado, conseguia chegar ao fim de semana e já ter o vídeo pronto para vocês verem, ok, tipo uma sexta-feira. Ou então, pessoal, eu estava aqui a editar o vídeo e lembrei-me, ou então o tempo que eu tenha, quando eu consegui ter, é para fazer live stream. Pode ser interrompida, pode não ser, durante a semana, mas fica um canal mais de lives, como hoje em dia se vê muito pessoal a investir muito nas lives. Metam aí também nos comentários, está bem? Bora lá para o vídeo, mas lembrei-me disto enquanto eu estava a editar. Portanto, metam aí nos comentários se vocês curtiriam mais assim, ver canal de edits, tipo 2 vídeos por semana de edits, ou então tipo 2 livesitas. Tudo somado, se calhar conseguia, não sei. Bora lá embora. Eu tenho nada a perceber. E não sei se vocês também notam isso, e digam-me aí nos comentários mais uma coisa, que é, eu quando posto o vídeo muito tarde, tenho mais feedback vosso, logo, do que posso postar o vídeo ao meio-dia ou às 6 da tarde. Vocês acham que faz sentido? Tu costumas assistir ao canal, diz-me a que horas é que normalmente costumas ir ver os meus vídeos. Porque se assim for, faz sentido e eu se calhar começo a pôr os vídeos tipo 8h30, 9h. Nunca ninguém põe os vídeos a essa hora, porque tipo, epá, não, o pessoal já está para ir deitar, só já está a fazer outras coisas, já se está a cagar para os vídeos. E normalmente youtubers metem sempre os vídeos do meio-dia para a frente, menos sejas youtuber grande e aí pronto, metes o vídeo quando puseres e o pessoal vai ver. Mas eu dei por mim a pensar nisso, porque eu realmente, não sei se é o tema que eu ponho ou se é mesmo porque vocês têm mais essa disponibilidade. E se for assim, avisem-me que eu começo a pôr os vídeos tipo ali a ressar às 8h30, vocês passarem de jantar, é a vossa sobremesa. Pá, e como eles vão ser poucos, os vídeos, realmente vão precisar bem do vosso feedback e o vosso apoio, se vocês estiverem a curtir, obviamente. Acho que isso se calhar podia ser uma cena bacana, tentarmos arranjar a hora ideal, porque depois se eu meto na outra altura, anula-se com todos os outros youtubers a porem vídeos, que vocês cheguem, e se calhar não serve nada. Portanto, ficamos por aqui, pessoal. É assim, não vou estar a responder a perguntas do género do que é que se passa, qual é o problema. Felizmente não é nada de grave, mas é algo que exige muito a minha atenção hoje em dia e, portanto, conto com o teu apoio, mesmo não sabendo o que é. Se esperares um pouco, depois vais saber. Temos tempo, mas pá, agora só pode ser mesmo que não vai dar. Portanto, vá, pessoal, já sabem. Partilhem um vídeo, esmigalhem um likezão, partilhem o canal, ok? Divirtam-se mesmo à grande. Pá, e vemos aí no próximo vídeo. Fico à espera do feedback das horas, para eu ter a certeza que não sou maluco e que se calhar até mais tarde que os meus vídeos resultam. Fico à espera também da tua pergunta para os vídeos dos 1000, porque estou ansioso para começar a gravar. Já escolhi algumas perguntas, ok? Provavelmente tenho recebido algumas artworks, portanto se calhar vou fazer um vídeo também com as vossas artworks que vocês têm me enviado, ok? Neste momento está a acabar uma que está tipo... meu Deus. Portanto, portem-se bem, vemo-nos aí quando nos virmos e conto mesmo com o vosso apoio, a vossa compreensão e pá, e vemo-nos aí no próximo vídeo, ok? Podem ter a certeza que quando sair vai ser um vídeo que eu quero trazer e já queria trazer, porque eu perco muito tempo a escrever, perco muito tempo a pôr as ideias no papel e agora se calhar nesta fase, abrandando o ritmo, se calhar consigo, ok, não sai hoje, sai amanhã, mas vai sair mesmo tudo bem feito como eu queria. Se isto fosse uma cena brutal, ok, se calhar conseguia viver e fazia só os vídeos assim e perdia bué de tempo todos os dias, mas não posso mesmo. Tenho as 8 horas de trabalho, 10, 12, com o caminho para trás e para a frente, portanto, de resto, sobra-me para fazer outras coisas, ok? Portem-se bem, pessoal, obrigado pelo vosso apoio, esmigalhem likezão, vemo-nos no próximo vídeo.